Olá, queridos amigos, tudo bem? Mais uma vez, estamos tendo a grata oportunidade de receber aqui nas nossas dependências, mais agora dois caminhões de O Grande Conflito, A Grande Controvérsia. E também veio 20 mil Felicidade Plena. Nós estamos aqui com o nosso pessoal recebendo o material e somos gratos a Deus pela vida da pessoa que tem nos abençoado, nos ajudando a adquirir esses livros, os quais vão ser passados a preço de custo nesse projeto, o Projeto Alto Clamor. Então, se você ainda não encomendou o seu, vai estar R$ 7,90, Um Grande Conflito completo. Tem esta capa e tem ainda a versão da capa Lutero. O Rafa pode deixar os três modelos de capa dispostos aqui. E o nosso tradicional, a nossa tradicional capa vermelha. Então, você pode estar entrando em contato conosco, fazendo o seu pedido, R$ 7,90, acima de uma caixa, 20 unidades. E o Felicidade Plena, R$ 3,50 cada um. É o Caminho a Cristo, completo, tamanho 14x21, não condensado, não suprimido. Deus tem nos abençoado e queremos abençoar o povo de Deus nesse país, especialmente o povo de Deus que está nas outras denominações. Por quê? Porque eles vão receber esse livro aqui, vão lê-lo e vão se juntar às fileiras daqueles que professam a verdade. Temos conquistado experiências maravilhosas de pessoas de fora que estão entrando em contato conosco ou testemunhos que chegam até nós de vidas que estão sendo transformadas por esse trabalho, especialmente por esse livro. Então, se você ainda não fez a sua encomenda, aqui está o nosso contato de vendas. Se demorarmos a atender, aguenta um pouquinho por causa do fluxo de pessoas que entram em contato, né? Mas nós vamos retornar para vocês. Então, é uma grande alegria podermos receber mais esses dois caminhões. Que Deus abençoe a cada um de vocês e é hora de voltar ao trabalho.